Comemos. Graças a Deus. Estou vivo. Aguente, vem-me. Vou buscar ajuda. Não. É o momento de partir. Chegou. Não. Por favor, não diga isso, não. Não há mais o que fazer. Arriscou sua vida pra me salvar. Eu nem sei seu nome. Isso não tem importância. Poder agradecer o que você fez. Viva. Seja feliz. E fiel a Deus. Para que no dia de sua morte... esteja em paz. Como eu estou. Não, moço. Alguém me ajuda aqui! Moço, por favor, não. Rabbeinu Adonai. Vamos ajudá-los. A gente ouvi rumores sobre o perigo do aqueduto passar por baixo da torre. Acidentes acontecem. E coincidências também. Acredito. Conhece? Ele acabou de salvar minha vida. Mãe, pai, acorda.
eles não queriam acordar. Tanto medo. Foi horrível, Longinus. O homem morreu.